Presidente República José Ramos Horta, lá o encontro OCSDS, discute motiva saúde. O de Belga segura amo Papa Francisco, bem rira uma visita a Timor-Leste. Se festar José Ramos Horta, lá o encontro cortesia OCSDS, sexta-feira, Lorencia Fulan Agosto, Tinan Rihun Rua Ruanulo Resinhat, e a Palácio Presidencial, Vário Pité Dili. Porta-voz João Aparício informa e reencontro nem discute ponto tolo importante e da Conabá ausência sefe governo e reencontro nem tamba questão saúde. Ponto rua mac ministro justiça simo posse no terceiro mac Conabá medida segurança liga ho visita a mo Papa mai Timor-Leste. Ponto tolo importante. Primeiro, oficial primeiro-ministro lá mais participei da reunião por questão de saúde e em segundo lugar Sua Excelência Ministro da Justiça por inerência de funções foi mais sim posse e a Conselho Superior de Defesa e Segurança e depois em terceiro e último lugar Conabá, compreende qual é especificamente Conabá, medidas de segurança, a Tebele assegura altos dignatários na IBS e vai visitar Timor-Leste, minha foto essencial, vai visitar a Mopapa Francisco Menina Tenha Raio. Ponto problema, Sr. Xanam Guzmão, Excelência, Sr. Primeiro-Ministro Xanam Guzmão, agora no Maio, participar e a reunião por motivo de saúde, e depois, em segundo lugar, por inerência de funções, Sua Excelência, Sr. Ministro da Justiça, com a posse, e depois, em terceiro lugar, pode conavar medidas de segurança a que ele prevê potenciais ameaças. Mudar o Estado independente de vida, quando irá altos dignatários, o secretário mais visita que tem a Rainha, e tem que preparar o dia para o Dr. Cláudia. A primeira funções e a troca de excelência no mato dia Ministro da Justiça. Então, há uma área que não faz. Reportagem Sabina Sansa, Televisão Timor-Pós. Janela informação ba emo roto. A tua ten informação atual dia clio? Que ta haluha? Hane ham botão, subscribe, like. Halo comentário no fahe tutang ba media social roto.